Olá pessoal, vou mostrar como que tá meu aplicativo casa hoje. Aqui é um resumo atualmente da casa, né? Vocês estão vendo que na tensão tem um dispositivo que está sem resposta, provavelmente ele está desligado, não está conectado na rede. Movimento no quarto da minha filha, o sistema de alarme está desativado. Tem um sensor que está acabando a bateria. Consegue ver por aqui, ó, nível da bateria, 20%. Tem que trocar lá a pilha dele. A persiana do quarto tá aberta, a luz do quarto ali tá ligada. Eu acho que esqueceram ligada. Posso vir aqui apagar. Temperatura dos cômodos, né? Da churrasqueira, umidade, quarto ali e aqui do hall de entrada. Só que ele saiu dessa área de geral porque tá com a bateria fraca. Que são os cômodos, né? Tem o hall de entrada, cinema, sala, escritório, cozinha, quarto do casal, quarto ali, jacuzzi, churrasqueira, área externa, jardim de inverno, lavanderia, lavabo, suíte. E essa área principal provavelmente criou automático. Alguma HomePod. Deixa eu movê-lo de lugar aqui. Ela tá na sala. Então, no hall de entrada eu tenho sensor de temperatura, né, o lustre, o sensor de movimento na escada. Quando alguém vai subir ou descer, eu consigo acionar a luz quando está de noite. Ou um LED para, no meu caso, eu criei uma automação para acender o LED do gesso, né, uma intensidade na cor tal, e um abajur que fica em outros cômodos, mas que dá acesso à escada. Para não ficar uma luz tão forte. Eu também tenho um sensor na porta para saber quando alguém abre e fecha a porta, fica registrado e também consigo criar uma automação. Se chegar a tal horário, ligar a luz da porta ou o lustre, posso definir. Aqui tem um botão para criar cenas, né? Se eu quiser apagar todas as luzes, fazer alguma coisa, eu acho que eu redefini ele. Aí, posicionamento único, eu posso colocar, acender as luzes da sala, por exemplo. Duplo, desligar tudo e longa, criar outra coisa. Aqui no cinema eu tenho um interruptor em paralelo, que eu posso ligar o abajur. Eu ligo aqui e ligo o abajur. Tá vendo? Mesma coisa se eu ligar o abajur, ele vai ligar o interruptor. Como esse abajur aqui, ele tá num. Não tá em protocolo MQTT, sonoff, ele demora mais para dar resposta. Tem Apple TV. E a Alexa, ele tá com uma janela aqui, mas ela tá no home bridge. Na sala, né, eu tenho os spots, os do gesso, né, que eu disse, do lado da escada. Posso controlar a cor, intensidade, tudo aqui pelo aplicativo. Esses que estão interruptores, eles são paralelos, por isso que eu coloco desse jeito e com esses nomes. A porta, ventilador, a HomePod, tudo consigo controlar por aqui. No escritório, só tem iluminação. Cozinha, somente iluminação por enquanto. Quero colocar detector de fumaça, vazamento de gás, essas coisas. Quarto casal tem a cortina, iluminação e HomePod. Quarto ali, provavelmente tem alguém lá, ó. Tá vendo o movimento acionado? Alguém acendeu a luz. O ar-condicionado aqui é daqueles antigos, eu tive que colocar um interruptor só para ele. Ele sempre liga naquela temperatura. E eu consigo criar uma automação com sensor de temperatura. Caso chegue 23 graus, desligue. E caso esquente, chegue em 25 graus, ligue. Posso fazer toda essa automação conforme o horário que eu quiser.
Fita LED, mesma coisa, igual da sala. Aqui, ó, para não ficar a luz acesa, eu posso vir aqui. Automação. Um acessório controlado. Não. O sensor detectará algo. Movimento da linha. Quando parar de detectar movimento, vou colocar de dia. Desligar a luz. Ou seja, quando tiver com movimento, não vai fazer nada. A hora que desligar esse ícone aqui, ele desliga a luz automático. Entendeu? Próximo, na jacuzzi, aqui é o filtro da jacuzzi, a hidromassagem, que é do spa que tem aqui. Aí tem a luz de manutenção, que é lá dentro da máquina. E spots é o que fica lá, tá na água. Churrasqueira eu tenho sensor de temperatura, umidade, tem um airport lá, tem os ventiladores e tem uma parte de iluminação. A área externa é toda a parte externa, garagem, né, as plantas, o spot, que acende à noite. E hoje em dia inverno também, parte externa. Lavanderia só tem iluminação. Lavabo eu separei da sala, porque quando eu falava para desligar todas as luzes, às vezes tinha alguém no lavabo e desligava junto. Aí cria um cômodo pro lavabo. Aqui na suíte só tem parte de iluminação também, e os interruptores paralelo. E acho que